Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar para vocês alguns materiais de costura que eu utilizo. Vou começar primeiro pelo abridor de casa. Esse material aqui você vai pegar, vamos supondo que aqui é uma casa, eu tô, o meu caseador não tá bom. Aí eu só desenhei para você ver. Você vai pegar aqui, ó. E você vai abrir a casa com esse material. Aí vai ficar assim. Ele é próprio para casa mesmo. E ele também pode desmanchar a roupa, ele serve como desmanchador. Aí você vem aqui. Ó. E vai desmanchando a roupa com ele. E também tem o tic-tac. O tic-tac você também desmancha a roupa. Que ó, pra desmanchar a roupa eu acho que ele é o melhor. Que é essa tesourinha aqui. Tá? E também tem o puxador de elástico. É o material onde que você vai pegar aqui, ó. Segurar aqui. E vir com o reguladorzinho dele apertando dessa forma até ficar justo. E daí você vai colocar aqui na roupa que você quer colocar o elástico. Aí você vai esticando assim e vai passando o elástico. Você também pode usar grampo de cabelo também. Já usei bastante grampo de cabelo para poder colocar elástico, passar. Aí esse é o passador de elástico. E também tem o puxa-fio, que ele parece um aramezinho. Aí é onde você vai pegar, entrar dentro do rolo T, prender aqui. Deixa eu só colocar direitinho. Ele tem uma pontinha aqui. Aí você vai, prende. Depois você vai puxando a alça. Isso aqui é muito prático de se utilizar. É fazer rolotê para poder fazer a alça. Sai perfeito. Aí, se você não tem isso, você também pode fazer com fio. Eu tenho também, eu fiz um fio, peguei um fio em casa. E virei aqui a ponta desse fio, deixei assim, ó, arredondado. E você faz a mesma coisa que o puxador de fio, ó. Coloca aqui dentro do tecido, agarra aqui. Depois você só vem puxando, ó. Que é uma forma prática também e econômica. E também tem o aparelho de viés, que é para fazer viés. Esse aparelho aqui é de 12 milímetros. Eu corto 2,5 cm para ter o viés perfeito. Aí o que que eu faço? Eu pego o viés cortado, eu encaixo aqui dentro. Aí com o auxílio de um alfinete ou alguma outra coisa, aí vai fazendo o viés, ó. Aqui para vocês. E esse aqui é o de 18 milímetros. Eu corto 3,5 cm para poder fazer ele. Eu vou passar aqui o ferro. Vou mostrar para vocês. Ó, ele tem essa alcinha aqui. É da onde você vai puxando com ele. Eu só vou fazer só um pouquinho, só para você ter uma ideia. Eu agarro aqui. Aí daqui você tem um viés pronto, ó. Deixa eu cortar essa ponta aqui, que eu deixei essa ponta maior. Só pra você visualizar. Aí fica perfeito o viés, ó. Aí aqui fica dobradinho.
Então é isso, pessoal. A dica é essa. Tem vários materiais legais que a gente utiliza para costura. Se vocês gostaram, é só deixar seu comentário que eu falo os preços, onde você encontra esses materiais, tá? Um grande beijo e até a próxima.